Boa viagem. Dirija com cuidado. Mantenha-se à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Saia à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda e depois siga em frente. Siga em frente.
Mantenha-se à direita. E depois saia à direita. Saia à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente.
Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia.
Siga em frente. E depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. E depois vire à direita. Vire à direita.
Siga em frente.